Boa tarde, telespectadores. Filha fala uma informação atualidade. Carreta Contentor continua a violar o espaço conjunta entre Penitelli e Dentetejo Ministério Interior, quando a babando ato circula e radader. Quinta-feira, semana, né, comandante Polícia Trânsito, município de Dili, inspector Domingos Sarmento Gama, confirma o espaço conjunta né, ser válido. Nune ia tempo besi Polícia Trânsito se coordena ho DNTT, ho de atua ho rigor, nune evita acidente no engrafamento ia capital dele. Tuir inspetor Domingos Sarmento Gama, despaisu conjuntane, Ministério Interior, PNTL ho DNTT, hasai ho di bandu carreta contentor, label halo movimento ia horas dader. Durante o período início, fulan zane rutina, né? Polícia Trânsito dele resiste acidente de tráfico a motocrua nulo, mas bela resulta acidente fatal ca ema mate. Antes, né? Polícia Trânsito dele aplica uma despaisu refere ou de halo atuação ba carreta contentor balum, não aplica infração. Contentor nebe viola despaisu refere se aplica multa, o $1 americano hitunulo resen lima to tuir artigo sanulo código estrada. Até a próxima edição.